Olá pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo. E hoje vamos continuar a explorar, né? Queria encontrar uma vila, assim, sem ser uma ilha, né? Mas pronto, bora lá então. Ok, isto acho que é um portal cá embaixo d'água, que agora não lembro o nome disto. Portal do Nether, não é? Ok, agarrou um bacalhau. Mas ó, vou lá abaixo. Tô baú. Tá aqui. Botinhas de ouro. Oh, tenho um inventário cheio. Acho que já me caguei. Não consegui agarrar. Preciso de encontrar uma coisa. Meu inventário já está cheio. Pois já não vai ter muita coisa a fazer, né? Ou vou ter que fazer a casa numa ilha. Só que depois já estou lixado. Casa numa ilha, né? Das melhores opções. Nossa, chama-me um pouquinho a curtir o som. Ai, não se esqueçam de seguir o Alexandre underscore o underscore Tuga e GugaFood. Acho que finalmente cheguei a um lugar que não é só uma ilha. Ok. Isto não parece ser uma ilha, isto é enorme. Espero mesmo que haja uma vila aqui. Ah, mas. Oh, ok. Espero que não seja a ilha. Mas acho que é. Não sei. Pois isto deve ser uma ilha. Quer dizer, não sei, isto é tão grande, mas. Ai, bioma do gelo. Não sei se isto é bom ou se é mau. Alexandre, bioma do gelo é bom ou é mau? Oh, Alex, bioma do gelo é bom ou mau? Bioma do gelo é bom ou mau? Aqui acabei de chegar assim um bioma de gelo, daquele mesmo que desliza e o caraças. Com o barco agarra a esganda bisga. Sai daqui, bacalhau. Ok, estão vindo lá, tem que ir para lá. Oh, eu sei. Pois isto aqui é uma ilha mesmo. Só há X. Oh, um pedaço de terra. Uau. É gelo ainda lá ao fundo. Fogo. Estas partes onde é gelo fosse, sei lá, um bioma de jeito. Era uma boa ajuda. Eu acho que estas é aquelas plantas colhes e está para comer. Mas não tenho certeza. Ok, só convinha que desce. Oh! O que é isto embaixo d'água? Ok, acho que achei uma cena com um baú todo estranho embaixo d'água. Que tem lá um afogado. Que eu gostava de saber o que é isto, né? Alex, o que é isto? O especialista de Minecraft. Uma cena embaixo d'água, com luz e com zumbis lá perto. Ok, o gajo está com um arpão, ou o que é aquela cena que eu já esqueci ou não. Só vou sair do pé deste zumbi agora para equipar aqui umas cenas de ouro que eu tenho. Oh, remendo, ok. Botas com remendo e capacete de ouro. Pronto, já dá aqui uma mini ajudinha, mas sei lá, sempre ajuda. Ok, vou ter que espetar aqui um mergulho. Ainda aí mais perto de lá.
Safado. Ah, nada de jeito, meu. Oh, já partiram o barco. Oh, bichado. Eu tinha igual como fugir para onde? Ah, vou morrer, o gajo está a espetar corpo. Ah, o que é que ela tem? Ah, o tridente, cala, pô. Boa, consegui subir aqui. Agora tinha que fazer um barco, né? Ah, dá para ir por gelo. Isso eu não fiz mal. É, pois estou mesmo. Estou! O gajo veio aqui a tirar o pé de mim, não sei como. Finalmente já o despistei. É, estou literalmente no meio do nada. Só o gelo. É quem tem aqui. É, só gelo mesmo. Agora vou tentar, tipo, fazer outro barco, né? Já que aqueles... Aí, mas agora tenho madeira. Ok. Não vai dar, vou fazer barco. É, não estou numa situação muito boa. Podemos dizer assim. Caralho, estou jogando mal. Ok, acho que já estou a achar areia, por isso acho que já estou mais ou menos perto. Oh, como assim? Hã? What? Olha, isso é normal, está tipo um... Aqui em cima do gelo, um bloco de ouro. Ah, é de um portal gigante, meu. O baú deve estar enterrado. Mas tem cá o bloco de coisa em cima. Só que ainda... Ah, mas eu posso fazer uma picareta e apanhá-lo. Pois. Acho que dá, né? Estamos aqui a apanhar. Oh, tu. Até aqui. Pronto. Sim. E agora... Brau. Já estás.
Boa. Eu achei tipo. Sei lá o que é isto. Bioma de gelo misturado com praia. Isto está muito estranho. É. Tem gelo, neve. Isto não é aqui onde se pode encontrar aquelas casinhas. Posso achar o quê? Não percebi o que disseste. Villars. É melhor já pôr aqui a minha comida na fornalha antes que isto dê errado. Porque senão isto está muito mal. Ok, então é melhor procurar já aqui um iglu. Ver se encontrar uma coisa de jeito. Aí já não consigo correr. Agora perdi a fornalha de vista. Ok, acho que a fornalha está para aqui. Mas, ah, está ali em cima. Isto agora estava estranho. Já está, vou já aproveitar e pôr isto aqui. Acho que a cenoura alimenta um ao meio. Ah, é um. Ok, vou dar uma corridinha rápida para lá. Não, é melhor apanhar já a fornalha. Bem, estou aqui um bocado perdido, né? Mas enfim. Pronto, assim levo já a fornalha para lá. Oh, sei. Não preciso disto para nada. Uau! Ai, aquilo parecia um iglu, mas não é. Acho que talvez se subir aqui acima vai dar para ver se tem algum iglu ou não. Estou mesmo cá no cimo. Deve estar numa camada alta. Pois, 120. Oh, só cai para aqui. É o coelho do capiroto, meu. Matei.
Eu já ia pular pro gelo, né? MLG com cama 100% eficaz. E sei que vou dar rage. Certeza aquilo só pode ser um iglu. Acho que é um iglu. Não, isto é um iglu, só pode. Ok, este é um iglu. Boa. Ok. Ah, um iglu mesmo. Coisa linda. Já fazer aqui a thumb. Pronto, que altura da grande idade, vamos já entrar aqui bem rapidamente. Esta fornalhinha, vou já deixar isto aqui. Aquecer esta maravilha. Ok, já tenho crafting table, só vou tapar a entrada aqui. Assim. Vamos lá abaixo. What? Ah, é aqui. Isto é um iglu da Shopee, meu. Oh, Alex, abri o iglu e tipo a janela vinha a dar cá à parte de baixo, que ele está tipo a voar. E agora o que é que eu faço? Tipo, fiquei. Não. Olha aqui. Não, mas depois não tem nada lá em baixo. Olha aqui, desci. Oh, deixa-me só sair do buraco, né? Que eu fiz um buraco para ver. Porra, é, né? Então vá, pessoal. O vídeo vai ficando por aqui. Dê um like para a parte 5. Até já perdi.